Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Gudu. Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. Dessa vez aqui um vídeo referente ao evento de Páscoa, né? A missão de Páscoa ali. Então vai ser um vídeo bem demorado, porque eu não sei como fazer essa missão. Não sei se dá para fazer a missão solo. E vamos ver o que que vai acontecer aí com essa questão aí do evento lançado aí do mês 4 de 2020, né? Então, se você está vendo esse evento futuramente, galera, não se preocupe, tá? Porque às vezes ocorre muito do pessoal falar: ah, esse evento não está mais rolando, ah, esse evento foi legal, ah, como é que eu faço? Então, pode ser que, sei lá, em 2021, 2022, eles façam um evento diferente. Eu, se fosse a equipe deles, faria a mesma coisa. Faria, digamos assim, o mesmo evento, tá? Sem tirar nem pôr. Até bugou aqui, mano. Ah, tá, voltou. Então, assim, o que que acontece? Como é o primeiro evento desse jogo que eu participo, eu não sei o que fazer, então esse vídeo vai demorar aí. E talvez eu até perca esse vídeo, eu não sei. Então, eu vou tentar fazer pausadamente aqui. Já percebi que tem que pegar a missão, o jogo pode fechar, então eu queria só testar porque, assim, foi atualizado, então vocês estão vendo um FPS na tela aí, tem um FPS duplicado aqui em cima, tá? No mapa aqui e tal, né? Mas vamos lá. É, tem que falar aqui com o tal do Uriel Wallster, né? Ele fica no meio aqui da pracinha de Doncaster, né? Pra você que não conhece o jogo, ele fica aqui na parte de cima. Tem aqui a parte de fonte, tem aqui o meiuca da cidade, tem aqui a parte de cima. Vou falar com ele, né? Eu já iniciei aqui um evento. Só deixa eu ver qual que é a parte aqui, porque eu comecei a falar com ele. Vamos ver. Esse daqui. Procura valor no corpo. Não. Sei que eu comecei a falar com ele aqui referente à missão. Então eu já startei a missão. Tá falando com o Uriel Wallster. Ele já, né, ó. Claro, escolha o que você deseja trocar, ó. Tem aqui a Faber Bag, Faber Egg, um baú para sua casa, coelho de pelúcia grande, puff de ovo, coelho de pelúcia pequeno, chocolate. 450 ovos dá uma Faber Bag. Não sei o que é uma Faber Bag, cara. Pode ser uma bolsa? Não sei, mas aqui, ó, 450 ovos. Eu não sei se é estanciado, se é por tempo, tá? Mas é um evento que vai rolar aí. Então, provavelmente dá pra pegar tudo isso daqui, né? Eu não sei. Então, aqui precisa de 400 ovos. Mas vamos calcular pra me pegar pelo menos um de cada um. São 450, mais 210, mais 90, mais 60. 60, mais 60. Mais 30, mais 6. Então eu tenho que pegar aí uns 850 ovos, tá? Eu não peguei nenhum ovo. Olha aqui, ó. Me leve para Easterland. Beleza. Não sei se dá pra sair, ó. Quem é você? O que faz aqui? Ah, como? Beleza. Muito prazer. Sou a mestre Lara, pesquisador de itens mágicos. Beleza. Só estou de passagem, tchau. Diga o mesmo momento gostaria. Ó, diga o mesmo. Mas no momento eu gostaria de sair daqui. Estou só de passagem. Aí diz aqui, ó. Um pantomaster que se esgueirou em meus aposentos. Boa boca com a arca de Faber. Item mágico que diabos é um pantomaster. Conseguiu copiá-los, blá blá blá. Um metamorfo que copia a aparência dos objetos. Ó, tem uma pergunta. Pois não, que criaturas caóticas são essas? São os asquerosos Grabbits. Globinoides bizarros que aparecem coelhos e são muito irritantes. Então provavelmente vai dar pra sair aqui. O que que ela faz? Beleza. Quem é você? O que faz aqui? Não diz mais nada. Acho que provavelmente é aqui, ó. Ok, digo mesmo, mas no momento eu gostaria de sair daqui. Mais alguma coisa assim? Escondi sete ovos com um poderoso feitiço. Depois espalhou e ocultou de diferentes formas por toda a Easterland. Para que esses malditos doentes. Agora, esse aqui gostaria que recuperasse pra mim. Mas se não forem. Evidentemente, ele se transportando de volta aos meus esconderijos. Sem problemas, eu quero ele todos e eu trarei para você. Eu tenho 20 minutos para fazer aqui. Eu não sei onde tá, mas, né, aqui fica a dica. Não sei se precisa de Gazuza, mas aqui seria o baú. O baú seria um exemplo, eu tô sem Gazuza. Então, cara, não sei se. Né, e aqui talvez tenha que cavar com uma pá? Não. Então, assim, muito estranho, ó. Desci, pá. Aí tem os grabitzinhos aqui, que já parecem uns bichos meio malditos. Não são agressivos.
Eles dropam ovos de Páscoa. Aqui é um buraco, provavelmente, ó. Não. Assim, onde estão os ovos? Não faço a mínima ideia. Mas ativou a missão aqui. Cadê? A abóbora, o filho reunindo os códices. Cara, não sei, mano. Ordenhando, não tem o temporizador, não tem a missão, não. Ela falou de 20 minutos sobre os ovos ocultos. Você os encontrou? Sim. Não tem todos os ovos. Aqui é sobre os ovos ocultos. Vamos ver se tem aqui. Ordenhando, promessa, reunir os quadros. Céu não é inseto. Não sei, cara. Não. A jornada não tem nada a ver, mas às vezes está aqui, ó, recuperando. Goblin saqueadores. Recupera os pertences de Helena. Rubi uma barra de latão. Helena perdeu os pertences num ataque de goblins. Ordenando. Chave, então, prisioneiro, filho. Dando troco, promessas no escuro. Bom, enfim, não vou saber onde tá os ovos, tá? A missão vai cair por terra. Assim, não sei até nem como. Ah, aqui vai ter que cortar mato, provavelmente. Tá lagando, mano. Ah, agora. Drabid, ele tem um ataque. O bicho é fortinho, cara. Buraco ali. Muito ruim, porque. Ó, provavelmente tem alguma coisa nesses ícones aqui. Onde estariam os ovos? Não sei se tem que cavucar alguma coisa e tal. Mas é um lugar que realmente vai demandar. Então, assim, a princípio tem uma missão. Eu já vou parar por aqui. Tem as árvores e tal. Vou pesquisar aqui no Google. Bloodstone, ovos de Páscoa. Vamos ver. Também teremos novos outfits. Né? Evento, caça aos ovos. Vamos ver. Tá faltando evento que não. O evento é bem simples. Ó, caça aos ovos do beneficiário, rochador. Ótima ideia. Perguntar aqui, galera. Não consegui ativar a missão, então. Eu acho que seria, né, com esse localizador ali que eu falei. É uma boa pergunta. Ó, provavelmente seja esses daqui, não sei. Tá aí clicando, mas o boneco não anda, mano. Cortar matinho? Não sei também. Provavelmente os coelhos, quando você mata, também. O interessante é sempre olhar no mapa. O mapa pode dizer muito sobre. Entra. Dá pra subir e tal. Ó, esses daqui são só as tocas. É um buraco ali. Tem um caminho, ó. Não dá pra lugar nenhum. É bem ruim, né? Olha lá. Os grabbits. Tentando entender, cara, qual que é a dinâmica do mapa aqui. Aqui vai precisar de rapel. Vai ter uma raiva quando não funciona o rapel, velho. Ou é aqui ou é aqui. Ó, não pega. Ah, beleza. Ovo da mestre. Ah, tá, já achei. Então é um ovinho jogado assim no chão. Tá bem escondido, mano. Já achei também. Então, nem lembro quantos ovos eram. Buraco, beleza. Os ovos então tem esse formato maluco. Vou clicar e arrastar na bag.
É, a ideia é realmente quero matar um coelho pra ver se o coelho tá dropando. Outra parada, o bicho só foge, mano. Coelhinho desgraçado do governador. Ó, tem um ovo aqui, mas como que eu vou acessar ele se eu não. Tem na ilha. Tem. Assim, já dá pra ver que é uma quest que vai demorar. Vocês podem ir adiantando o vídeo aí. Tem que descobrir como é que entra pra baixo dessa carta. São uns monstrinhos bem nada a ver. Ou você farma eles, né? Porque eles vão ficar. Cara, é tipo um labirinto mesmo. É literalmente uma caça aos ovos de ouro, mano. Você vai ter que subir, vai ter que descer, vai ter que explorar mesmo. Então, tem muitos dias aí. A quest tem 20 minutos para fazer, então não seria uma quest extremamente difícil. Eu acho. O único problema que eu tô vendo aqui que não explica algumas mecânicas. Por exemplo, tem nenhum sinalizador no mapa, não tem. Tem atrás do Grabbits ali, ó. Tem os mapinhas aqui. Eu, o grande sacerdote. É que eu não quero. Algumas plantas novas, que dali é um buraco. Caralho, mano. É louco. Caramba, caiu no buraquinho. Caralho, mano, não dá pra subir. Sai do lugar, mano. Caralho, mano. Você tá louco? Ovinho, ovinho azul. Agora tem que matar o bicho. É um portal? Nossa, mano. Que zoado. Você não pode participar desse evento mais uma vez por dia. Nossa, mano. Que bizarro, mano. Uma vez por dia eu consegui pegar um monte de ovo, mas. Nossa, mano. Tem que descer lá no bagulho pra matar o boss, hein? Caralho, mano. Ah, achei. Achei um. Ele é um verdinho. Vou postar o vídeo. Porcaria. Cara, só funciona uma vez por dia, cara. E só entra por dia. Bom, mas esse foi o vídeo. Até que foi bom pra achar isso. O vídeo não ficou tão grande, né? Coisa chata, mano, essa notificação, velho.
Pô, deu 15 minutos. Mas é isso, galera. Vem aqui, troca. Chocolate. Quero saber o que que é essa Faber Bag, mano. Provavelmente é mochila. Tá ligado? Tipo, mochila verde e tal. Vamos ver aqui o que que é Faber Bag. É a bolsa que ela vai dar, mano. Faber Bag Bulletstone, velho. Provavelmente não é bolsa. Parece que custa tudo isso de ovo, né? Mas enfim. Tinha um pessoal vendendo esse ovo de Páscoa aqui. Pra poder comprar. Mas cada um era extremamente muito caro. Pra vocês terem noção. Ah, mas você vai passar o dia inteiro na ilha? Cara, eu soube que eu não posso matar o boss ou entrar naquele teleporte. Mas eu não sabia, então tem que começar a colocar alguma coisa lá. Então fica a dica aí pra vocês sobre o evento. Se você não é inscrito no canal, peço que você se inscreva-se, tá? Aqui, ó. O pessoal tá vendendo a 5K cada ovo. Mano, cara, só pra ter a Faber Bag, provavelmente por primeira, os itens. Nunca que eu vou comprar. É, tá maluco? Não sei se coelho dropa os ovos, né? Vou guardar aqui, porque eu não vou usar eles mesmo. Daí amanhã eu tento ir com mais calma, faço uma live e tal, né? Vamos ver o que que vai rolar aí, belezinha? Então, fica a dica aí pra vocês, tomem cuidado aí se vocês forem entrar. Vocês vão ter que ficar ali dentro da ilha. O boss, pelo que eu entendi, pode ser que ele seja um boss bem mais forte do que aparentou. Então, assim, tô level 42. Então, vocês têm que tomar muito cuidado. Vamos ver se dropa do... Ah, não, só dropou carne. Então, assim... Eu não sei se dá respawn daqueles bichos também lá. Mas qualquer bicho que seja... É um daqueles monstros que seja maior, né? Outros aqui que eles podiam fazer é a Ilha do Natal. Fazer a mesma básica, entendeu? Você compra presente, você tira isso, tira aquilo. Mas é isso, galera. Então eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. E fui! Se inscreva no canal, curta e compartilha com o seu clã, com sua equipe no WhatsApp ou no Facebook, galera. Porque é muito interessante. Se você joga no servidor do Rubi... Eu tô procurando aí uma guilda que não jogue sempre, que não seja uma guilda hardcore, só para o pessoal conversar no Discord, tenha pelo menos um fluxo de pessoas ali que joguem sem ser hardcore. Lembrando que eu vou jogar no futuro também Senhor dos Anéis, então assim, mas é legal bater papo com a galera assim por uma, duas, três horas, se unir se vocês forem do servidor do Ruby 3 pelo menos. Claro, se a guilda for forte e quiser um player que não jogue todos os dias, eu sofri, não acesso a Ilha Prêmio. Fica aí a dica aí. Então é isso. Não se esqueçam de deixar alguma sugestão aí também. As dúvidas, galera, como eu não manjo muito do jogo, eu não vou conseguir responder, mas às vezes você deixando alguma dúvida, alguém pode ver esse vídeo e eles podem ajudar vocês também respondendo as suas dúvidas, beleza? Deu certinho aqui, deixa eu ver.